Estamos de volta em mais um encontro virtual e hoje nós vamos falar sobre o tempo. Isso mesmo, mas antes vamos aos nossos combinados? Então, ó, para a aula de hoje você vai precisar de lápis, vai precisar também de caderno, vai precisar de borracha e ó, lápis de cor, isso mesmo, lápis de cor, de colorir. Então, ó, prepare tudo isso aí que você vai precisar para a atividade de hoje, tá certo? Então, ó, antes de começarmos nossa aula, vamos cantar uma música? É uma música que fala sobre, ó, as estações. Ela diz assim, ó. Primavera, verão, outono, inverno. Primavera, verão, outono, inverno. Primavera florida, verão ensolarado, outono amarelo e o inverno prateado. Primavera, verão, outono, inverno. Primavera, verão, outono, inverno. Primavera florida, verão ensolarado, outono amarelo, inverno prateado. Ó, essa é uma musiquinha que fala sobre o que mesmo? Isso mesmo, falei no início, sobre as estações. E quais são as estações do ano? Ó, são quatro. Quais são? Primavera, verão, outono e inverno. Ó, a gente tá em qual estação do ano? Isso mesmo, estamos no inverno. E agora, ó, já que vocês já me disseram que nós estamos no inverno, então vamos aqui falar sobre o tempo, ó. O tempo, ó. Agora vocês me falaram que nós estamos no inverno. O inverno é quando, ó, predomina, ó, o tempo chuvoso, ó. O tempo fica bastante chuvoso, ó. Muitas nuvens no céu, nuvens escuras, ó. E chove bastante, não é isso? E, ó, sabiam que, ó, conforme o tempo, os nossos hábitos mudam? Vocês sabiam? Então, ó, quando o tempo tá assim, ó, ensolarado, tá, ó, um solzão, tá calor, muito calor, aí, ó, o que é que a gente faz? Usa casaco? Não, né? A gente usa o quê? Uma roupa bem fresquinha, ó, e gosta muito de ir pra onde? Pra praia, né? Isso, ó, fez solzão, calor, todo mundo inventa logo de ir pra onde? Pra praia, ó. Vai pra praia. Usa o que lá? Usa casaco? Não, né? Que, ó, sol, calor. Usa o que? Roupa de banho. É biquíni, é sunga, maiô, ó. Tudo isso por quê? Porque, ó, tá, ó, solzão, ó. E o sol predomina mais assim que estação? No verão, não é isso? No verão é que predomina esse tempo, ó. Assim, ó, ensolarado. O tempo ensolarado, ele é predominante do verão. E a gente usa mais roupas leves. E na hora de brincar, a gente brinca dentro de casa, trancado? Não, né? A gente gosta de brincar, ó, no ar livre, no parque, pra poder pegar uma fresca, porque dentro de casa tá calor, não é isso? A gente brinca na rua de correr, brinca de bola, tudo isso porque, ó, tá um solzão. Mas, ó, tem dias, ó, que o tempo fica assim, ó, nublado, ó, não tá nem esse solzão assim, nem tá chovendo, o tempo tá ali nublado. O nublado é quando a gente tem, ó, muitas nuvens, mas, ó, não tem chuva. O sol tá lá escondidinho atrás dela, atrás das nuvens, como aqui, ó. Aqui o sol apareceu, ó. O solzão apareceu, ó. Agora, ó, aqui no tempo nublado, ele fica escondidinho atrás da nuvem, ó. E aí a gente? E a gente como é que fica? A gente usa roupas, ó, nem tão leves, mas também não usa, ó, roupas tão pesadas, casacos. A gente usa uma roupa mais
fresquinha, uma coisa, ó, que protege a gente um pouco, mas que também não deixa a gente muito aquecido. E ó, quando o tempo tá assim, chuvoso, a gente vai pra praia? Não, né? Quando o tempo tá assim, ó, chuvoso, a gente, ó, fica mais dentro de casa, né? Isso, a gente fica dentro de casa, usa, ó, roupas quentes, é casaco, é, ó, touca na cabeça, calça, meia e, ó, prefere também outros tipos de comida. É isso mesmo, ó. Os hábitos da gente mudam tanto conforme o tempo que até a nossa alimentação muda. Quando, ó, tá calor, a gente gosta o quê? De tomar, ó, água bem gelada, gosta de tomar refrigerante gelado, gosta de tomar sorvete, né? Isso, a gente vai pra água tomar sorvete, tomar açaí, tudo que for, ó, coisas que alimentos que refresque, refrescante, bem geladinho. Mas ó, quando é inverno, quando o tempo tá assim, ó, chuvoso, no tempo chuvoso a gente toma sorvete ou a gente prefere outro tipo de comida? Outro tipo de alimento? A gente prefere outro tipo, né? A gente faz o quê? Tomar sopa, né? Que é bem quentinha. Tomar chá, bem quentinho. Toma também café, né? Isso, ó, a gente toma mais café quando é esse tempo frio, que é para poder, ó, aquecer. Tá muito frio, a gente vai lá, ó, e ó, tomar um cafezinho para aquecer, né? Isso, quando o tempo tá, ó, assim. Então, ó, preste bem bastante atenção. Conforme, ó, o tempo, os nossos hábitos se modificam. Ó, no inverno, a gente falou aqui, ó, sobre as brincadeiras no verão, né? Que a gente, ó, corre na rua, brinca de bola, mas no inverno a gente brinca na rua? Quando o tempo tá assim, ó, chuvoso, tá chovendo, a gente brinca na rua? Não brinca, né? Por que que a gente não brinca na rua? Porque, ó, se a gente ficar lá fora vai se molhar, depois pode ficar doente, né? Então a gente brinca mais dentro de casa, que tá mais quentinho, ó. E aí as brincadeiras se modificam, você vai jogar de bola dentro da sala? Não, né? Porque a mamãe briga, você vai brincar de outras coisas, vai brincar de carrinho, de jogos, desenhar, fazer, ó, montar quebra-cabeça. As brincadeiras vão se reinventando pra, ó, caber dentro de casa, né? Porque dentro de casa a gente não vai brincar de coisas que a gente brinca na rua. Então, ó, conforme o tempo, os nossos hábitos, eles modificam. Um tempo ensolarado, a gente vai o quê? Roupas mais leves, vamos tomar o quê? Alimentos mais gelados para poder se refrescar. Quando o tempo, ó, tá assim, ó, nublado, a gente já fica em alerta, né? Porque ele não tá nem, ó, muito calor, nem tá, ó, o frio que faz no inverno, a gente já tá terminando. Nem tá o frio que faz no inverno. Então, ó, a gente já fica meio que, ó, não vou pra rua, vou ficar em casa porque o tempo tá assim, meio. Quando tá o tempo chuvoso, a gente, ó, já prefere o quê? Alimentos mais quentes e também, ó, roupas mais quentinhas. E as brincadeiras, elas são feitas mais dentro de casa. Então, ó, agora que vocês já sabem, ó, que, ó, conforme o tempo, a gente modifica os nossos hábitos e modifica também a nossa forma de brincar, de se vestir. Eu quero lançar um desafio para vocês. Eu quero, ó, que você desenhe, isso mesmo, desenhe aí, ó, no seu caderno, ó, o clima que você mais gosta. O que é que você gosta? É quando o dia tá ensolarado? Então, ó, você vai lá e vai desenhar, ó, uma paisagem com um dia bem ensolarado, bem bacana, bem bonito, bem legal. E ó, se você gosta mais de quando o dia tá assim, ó, chuvoso, então você vai, ó, fazer uma ilustração que predomine esse dia aí, ó, chuvoso, tá bem? Então, ó, beijos e até o nosso próximo encontro.